Crônicas Cariocas é uma exposição que reúne cerca de 600 obras e mais de 100 artistas. É a principal exposição do Museu de Arte do Rio para 2021 e nessa exposição a gente procurou ouvir a cidade do Rio. Ouvir a cidade do Rio em seus detalhes, em suas minúcias, né? Nas suas pequenas histórias, nas histórias que estão nas ruas, nas encruzilhadas. Crônicas Cariocas é uma exposição que visa lançar um certo olhar a respeito do Rio de Janeiro, muito marcado pelas sociabilidades que são construídas no cotidiano da cidade. Então a gente tenta falar de uma cidade de gafieiras, uma cidade de botiquins, uma cidade de encruzilhadas, uma cidade de esquinas, uma cidade de trabalhadores urbanos, quitandeiros, motoboys, parteiras, rezadeiras, as benzedeiras de subúrbio, os sambistas. Então esse olhar a respeito de uma cidade de rua, uma cidade profundamente marcada pela construção de sociabilidades de subúrbio, é que fundamentalmente norteou a exposição Crônicas Cariocas. Cada ano faz uma exposição sobre o Rio e dessa vez a gente escolheu falar de histórias pequenas, né? De histórias cotidianas, histórias miúdas do dia a dia das pessoas que vivem na cidade, principalmente no subúrbio, né? É uma exposição, se a gente for falar assim, mais geral, sobre o Rio de Janeiro dos subúrbios, das encruzilhadas, das ruas, dos ônibus lotados, do trem. Crônicas Cariocas mantém a vocação do Museu de Arte do Rio de ser um museu inclusivo, um museu voltado para a Zona Norte, para o subúrbio da cidade, que, por outro lado, cria, né, inventa diversas histórias. A gente sabe da tradição da crônica na cidade, com Machado de Assis, com Lima Barreto e tantos outros cronistas. A gente sabe, por outro lado, que essa tradição foi muito pautada pelo centro da cidade. Então, nós trazemos as histórias, trazemos trechos dessa literatura para pensar um museu também inclusivo. Quase 120 artistas na exposição, de todas as trajetórias, tipos de trajetórias diferentes, né? Artistas muito jovens, de início de carreira, mas também artistas já consolidados, artistas mais antigos, né? Do início do século XX. Eu sou um dos artistas que está aqui na exposição do Museu de Arte do Rio, Casas Cariocas, e esse é um dos trabalhos que está na exposição, que é a Colcha de Retalhos, que eu faço ela a partir de junções entre a poética dentro da casa e da rua, dentro de subúrbios. Então eu uso muito o crochê como uma forma afetiva de pensar o sonho, de pensar a afetividade, o carinho, né? E o jogo do bicho, pensar nessa contravenção que une, criando esses anfíbios. São anfíbios estéticos, que eu chamo, que são as junções de relações de afetos de casa e afetos da rua, dentro de favelas, subúrbios. Crônicas Cariocas, como uma das artistas convidadas. Eu estou nessa exposição com 4 trabalhos comissionados pelo Mar, sendo eles Ebomi Sissi de Oxalá, Pretinhas Leitoras, que é esse daqui,
um filme, uma conversa entre Tereza Cristina, Luiz Antônio Simas e Conceição Evaristo, e um filme que é um encontro entre Mãe Celina de Xangô, que é a minha Lorixá, e Niara do Sol, que é uma importante liderança indígena. Para mim está sendo uma honra estar nesse museu que eu sempre admirei muito desde a sua chegada na cidade do Rio de Janeiro, porque é um museu político, é um museu que se coloca, que se posiciona no cenário das artes visuais, e está aqui a realização de um grande sonho. E eles trouxeram uma história da população negra da cidade. Então, nós trouxemos essas reuniões, esses lugares, né, que estão espalhados pelos subúrbios, os terreiros, os viadutos, as praças, para contar a história de um Rio Negro. Né? Um rio que resiste, que inventa deuses, que inventa suas festas e que, por outro lado, faz com que a gente tenha a esperança, depois de tudo que estamos passando, de voltarmos a ter essa alegria, essa felicidade espalhadas pela cidade. Maior exposição do ano, com mais de 600 obras, e tem um diferencial bem bacana da grande maioria de artistas não brancos, né? Artistas pretos, não cisgêneros, não binários, tem uma diversidade muito importante, né, para a comunidade negra e para o Rio de Janeiro. Então, convido todos a virem participar e conhecer um pouquinho da nossa exposição.